Alô, galera! Aqui é a professora Alessandra Caldas. Eu espero que vocês estejam todos bem. A professora está com bastante saudades. Mas se Deus quiser, logo, logo estaremos todos juntos novamente. Mas por enquanto, ainda vamos continuar estudando por aqui mesmo as nossas aulas. Espero que vocês estejam gostando e que também estejam preparados. Então vamos lá para a nossa videoaula dessa semana. Prestem bastante atenção nas explicações, certo? Sejam bem-vindos à nossa aula de matemática. Só lembrando que na aula passada, a professora Margarete explicou sobre divisão com números naturais. Divisão com dois algarismos no quociente. Também divisão com dois algarismos no divisor, certo? Muito bem. Agora, a professora Alessandra vai explicar sobre medidas de tempo e temperatura. Peguem o livro de vocês, o livro de matemática. E coloquem a data nas páginas 199, 200, 201 e 202. Coloquem a data nessas páginas. E vamos para o nosso assunto, que está na página 199. Vamos lá. Medidas de tempo e temperatura. Vamos fazer a leitura. Para medir o tempo, existem vários instrumentos, como a ampulheta e o relógio de sol. Para controlar o tempo nas competições, é necessário bastante precisão. Para isso, se usa um tipo de relógio especial, o cronômetro. Os relógios mais comuns que utilizamos são os de ponteiros e os digitais. Vocês podem, crianças, observar nas imagens que eu tenho um cronômetro, um relógio digital, um relógio de ponteiros, uma ampulheta e o relógio de sol. Vocês podem observar aqui nas imagens, certo? Continuando com a nossa leitura. Hora, minuto e segundo. Observe esta situação. Júlio é professor de educação física e trabalha em três escolas. Para não se atrasar, está sempre com o relógio. Vamos ver o primeiro relógio. Às 8 horas da manhã, ele dá aulas na escola A. Vamos ver o segundo relógio. À 1 hora e 30 minutos da tarde,
tem aulas na escola B. Vamos ver o terceiro relógio. E às 4h25 da tarde, Júlio trabalha na escola C. Observem, crianças, que aqui nessa situação, o professor Júlio precisa estar sempre marcando as horas para ele não se atrasar no trabalho. Ele está usando o relógio de ponteiros. Podem prestar atenção. O relógio de ponteiros, certo? Continuando com a nossa leitura. Vamos relembrar. O relógio analógico geralmente possui três ponteiros. Um para indicar as horas, um para indicar os minutos e um para indicar os segundos. Observem, crianças, o relógio que está na imagem. O relógio está marcando 4h55 e 7 segundos, ou seja, 4h55 e 7 segundos. Cada 60 segundos correspondem a 1 minuto. E cada 60 minutos correspondem a 1 hora. Observe a tabela com a equivalência dessas unidades de medida de tempo. Hora, minutos e segundos. 1 hora tem 60 minutos e 3.600 segundos. 2 horas tem 120 minutos e 7.200 segundos. Meia hora tem 30 minutos e 1.800 segundos. Observem, crianças, que aqui na tabela estão sendo usadas a multiplicação e a divisão nos minutos e nos segundos, certo? Vocês observaram isso? Muito bem! Agora, meus amores, resolvam as atividades que está na página 200, 201, primeira coluna. E vamos continuar com a nossa aula. Vamos falar de temperatura. Temperatura máxima e temperatura mínima. Leia os diálogos. Vamos ler o primeiro diálogo. Nossa, que frio hoje! Sim, a temperatura máxima hoje será de 10 graus Celsius e a mínima de 6. Vamos agora ler o segundo diálogo. Não aguento mais esse calor. Precisamos de algo para nos refrescar, porque hoje a temperatura máxima vai ser de 38 graus Celsius e a mínima de 32 graus. Então, crianças, em programas de TV ou rádio,
É comum ouvir expressões como temperatura mínima e temperatura máxima. Muitas vezes também é possível as pessoas usarem essas expressões no cotidiano, certo? Agora, meus amores, a professora vai fazer duas perguntinhas para vocês. Está também na página do livro 201. Estão preparados para a pergunta? Vamos lá para a primeira pergunta. O que você acha que significam a temperatura máxima e a temperatura mínima? Vocês podem responder. Segunda pergunta: você saberia dizer qual a previsão de temperatura para o dia de hoje em sua cidade? Vocês podem responder também. Eu tenho certeza que vocês irão acertar. E vamos continuar com o nosso assunto. Termômetros. Observe esses instrumentos. O instrumento de medida utilizado para medir a temperatura corporal se chama termômetro. Então, crianças, o termômetro é um aparelho usado para medir a temperatura ou as variações de temperatura. Vocês podem observar nas imagens que um desses termômetros é usado para medir a temperatura corporal. A professora agora vai fazer uma perguntinha para vocês. Qual desses termômetros você já viu? Vocês podem responder, certo? Eu tenho certeza que vocês já viram pelo menos um desses termômetros. Então, meus amores, vamos continuar com a nossa leitura. No Brasil, utilizamos a unidade de medida de temperatura, graus Celsius. Um grau é representado por 1 grau Celsius. Nessa unidade de medida, temos temperatura de congelamento da água, 0 graus Celsius. Temperatura de ebulição da água, 100 graus Celsius. Chamamos, crianças, de ebulição da água o momento em que ela começa a ferver, certo? Entenderam? Água congelada, 0 graus Celsius. Água fervendo, 100 graus Celsius. Agora, meus amores, assistem o vídeo. Após o vídeo, resolvam as atividades da página 202. Por hoje é só. Fiquem com Deus e até a nossa próxima aula. Árvore do Saber, que horas são? Agora é a hora de aprender. É mesmo? O que vamos aprender? Vamos aprender a identificar as horas e depois brincar de que horas são. Legal! Para começar, precisamos entender que em um dia temos 24 horas e 4 períodos: madrugada, manhã, tarde e noite. De manhã acordamos, de tarde geralmente almoçamos, à noite jantamos e vamos dormir.
e dormimos durante toda a madrugada. Em um relógio com ponteiros, o dia e a noite são divididos em 12 horas. Por isso, precisamos saber contar, pelo menos, até o número 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agora que já sabemos contar, temos que entender que em um relógio com ponteiros, sempre existe um ponteiro que marca as horas, um ponteiro que marca os minutos e um ponteiro que marca os segundos. 60 segundos é igual a 1 minuto e 60 minutos é igual a 1 hora. Quando o ponteiro maior estiver apontando para o 12 e o ponteiro menor para qualquer outro número, significa que aquela é uma hora cheia. 1 hora, 2 horas, 3 horas e assim por diante. Os minutos também são marcados pelo ponteiro maior e nós podemos contar de 5 em 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Quando os ponteiros que marcam as horas e os minutos estiverem no número 12, significa que é meio-dia ou meia-noite. Agora que já sabemos como identificar as horas, vamos fazer um teste com a brincadeira. Que horas são? Seis horas. Que horas são? Seis e cinco. Que horas são? Nove horas. Que horas são? Nove e dez. Que horas são? Quatro horas. Que horas são? Quatro e quinze. Que horas são? Oito horas. Que horas são? Oito e vinte. Que horas são? Três horas. Que horas são? Três e vinte e cinco. Que horas são? Sete horas. Que horas são? Sete e meia.